Sopa Debates. Oferecimento GBOX Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para a sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. E Banrisul. O grande banco do Sul. Estamos iniciando mais um Pampa Debates. Hoje eu estou entre brigadeiros, desembargadores, ex-ministros. Mas eu quero começar registrando a minha honra, a minha satisfação e é um desejo de mais de um ano de ter o nosso presidente do Tribunal Regional Eleitoral aqui, o desembargador Carlos Cine Marcronati. Prazer tê-lo aqui, desembargador. Muito obrigado. É uma alegria e uma honra para mim também. E o senhor vai ter uma importante missão, que é conduzir as eleições aqui no Estado. Não vai ser fácil, né? É parte dela, porque a maior parte da eleição, quem vai presidir é o desembargador Jorge Luiz Dallagnol. Ah, o senhor passa antes da eleição? Sim, maio, fim de maio, muda a presidência, e aí fica boas mãos. Eu não vou dizer que é sorte sua, né? Seria muito mais, que vai ser um embate duro, vai ser, porque o senhor aí pega o âmbito nacional, né, que obviamente afeta todos nós aqui. Sim. Mas a justiça eleitoral está bem preparada. Muitas instituições ajudam a justiça eleitoral e eu digo isso sempre com muita gratidão. Por exemplo, a imprensa. A imprensa gaúcha, a imprensa em todo o Brasil. A justiça eleitoral não conseguiria fazer os seus procedimentos se não fosse a imprensa, no que nos auxilia. Também o Exército Nacional também nos auxilia tremendamente, especialmente. Apertou aqui a coisa, chama as Forças Armadas. Vacina. Porque não é só o Exército. Não é só o Exército, isso também. Forças Armadas. Não? E então. Para não deixar ele com ciúmes aqui. Não, mas é verdade, porque vai de avião também. Eu tenho uma força. Aqui no Rio Grande do Sul, basicamente é o Exército Nacional. Em outros estados, aí tem mais a participação também da Marinha e da Aeronáutica. E é uma alegria, uma honra para mim estar participando desse programa na presença desta mesa tão seleta. Ao seu lado, o nosso desembargador Genaro Barone Borges. É verdade. Hoje, um desembargador de pijama, mas advogando de terno, né? Sim. Hoje, terno emprestado. Esse casaco eu já vi com o Nestor. Já vale. Nestor já usou várias vezes. Agora eu consegui me capitalizar, então vai voltar pra mim. Não, quis voltar. Tá muito quente pra vir de casaco. Mas é com saudade, Leonardo. Pois é, eu passei esse mês todo, passei uns dias em Camboriú. Exatamente naquele dia do tsunami. Não, ela não tem o sotaque gaúcho. Tive casualmente em Camboriú no dia daquele tsunami. Foi uma tempestade impressionante. Deu uma telha até no Fantástico. O vento vinha de baixo, foi uma coisa incrível. Então começou a balançar o prédio lá, aqueles prédios de 60 andares, né? Segundo dizem os índios, eu sou amigo daquele pessoal que são os consultores lá. Depois nós tivemos no final de semana reunidos e disseram: olha, o prédio tem que balançar, porque se ele não balança, ele cai. O balança, mas não cai, né? O famoso balança, mas não cai. Quer dizer, então não foi, mas a tempestade foi realmente muito violenta. Eu temo esses vendavais, siga quanto sem cachoeira, com os arranha-céus todos lá, esse é um problema lá. Sim. Chateaudô deve ter problemas lá quando chega uma tempestade, não é isso? É verdade. Está retornando ao programa o nosso querido amigo Emílio Papalhãozinho, que tem sobrenome cachoeirense, mas não é cachoeirense, né? Não. Mas o Zinho são fortes em Cachoeira. Mas acho que Zinho com dois N's. Você viu uma grande escalação do Cachoeira, Calderaros em primeiro, João Carlos Bires em segundo, Ivan, Paulo Renin, Paulinho, Alves, Diniz e Flávio. Dois em um time só, hein? O meu pai e era, bons laterais. Meu pai era paulista, natural de Catanduva, sim, interior de São Paulo, e veio para cá na época do vestibular. E a minha mãe, sim, a minha mãe é natural de Uruguaiana, Papaléu. Mas a família não tem nada a ver com Cachoeira. Viu que eu comecei com os desembargadores aqui, né? Os três presentes no programa. Mas tu é ex-ministro aqui, né? Que pouca gente sabe que o nosso Nestor Rain foi ministro do TST, né, Nestor? Quantos anos faz isso? Foi por um pequeno período, foi em 98 e 99. Pô, faz tanto tempo que é verdade. Nem falo mais disso. Mas pedindo licença, obviamente, ao general brigadeiro, quero comentar o desembargador Marquionati, que imprime
o seu estilo, a administração do eleitoral aqui das questões eleitorais do Rio Grande do Sul, são mãos eruditas e mãos e uma cabeça experiente no tribunal, o que é tudo que nós advogados precisamos, né? Juízes experientes e que têm erudição, habilidade, e reencontrar aqui também o desembargador Papaléu, que é um amigo de longa data, foi um brilhantíssimo advogado e foi emprestar a sua competência ao Tribunal Regional do Trabalho aqui da 4ª Região, e certamente estará logo no TST por merecimento. É, também uma contribuição que os advogados dão aos tribunais, arejando-os e trazendo a experiência de quem esfrega a barriga no balcão ali, de quem advoga. Então, o Dr. Papaléu foi uma grande aquisição para o Tribunal Regional do Trabalho. Nós ficamos muito satisfeitos de ter chegado lá. Nós temos colorados e gremistas, eu sou neutro. E tem o vascaíno, que feliz mesmo, só o Vasco ganhou de 3-0. É, o meu Botafogo empatou, mas classificou em segundo lugar. Ah. Né? Mas está classificado. Paulo Sérgio, agora, eu queria, Grêmio e Inter perderam. Eu queria... O tempo que não vem ao programa, eu estou enferrujado. Não poderia encerrar essa minha primeira fala, perguntar se a minha família, sem saudar a todos aqui. A tia agradecendo o convite, ao desembargador Marconati, o doutor Genaro Borges, o Brigadeiro Raul e o meu amigo Nestor Rainha, quem aqui de público cumprimento pelo Tricampeonato da América, primeira vez que o reencontro depois desse certame vencido pelo co-irmão. E embora nós já participemos de vários programas, debates públicos. A Beatriz fez escola aqui, até nos Colorados. É nesse momento, então, que eu agradeço o elogio feito pelo Dr. Rainha, meu dileto amigo, e também cumprimento, não só em nome de todos os gremistas, cumprimento o doutor Nestor. Agradeço em nome dos gremistas a fidalguia do gesto. Antes que a coisa fique ruim para o meu lado. Mas que o pau pegue. Aliás, não está boa para ninguém. É verdade. O campeonato não está boa para ninguém. É verdade. Curralito está ficando complicado. Mas essa questão eleitoral, eu acho que ela preocupa todos nós. Todos nós estamos entendendo que a população ela vai votar conscientemente. E eu acho que o conscientemente dos eleitores brasileiros é o conscientemente errado. Vão votar de novo nos mesmos, vão cometer os mesmos erros. O que pode a sociedade fazer? O senhor está falando na justiça eleitoral, na imprensa, está falando aí nas Forças Armadas. O que nós podemos fazer para mudar essa mentalidade de reeleger corruptos notórios do Brasil? Como é que se faz, desembargador? Olha, Sérgio, sabe que eu acho que o eleitor, nesta eleição, ele tem um outro pensamento. Eu concordo. O senhor tem essa mesma visão. Eu acho exatamente isso. Não se tem como, eu compreendo o que estás dizendo, não se tem como pensar, evidentemente, que todos possam votar da mesma forma ou pensar da mesma forma de votar. Mas eu acho que chegamos a um ponto em que a consciência do eleitor melhorou. Eu tenho dito que, para conscientizar ainda mais o eleitor, quem candidato faz mais ou menos voto. Quem ganha ou perde a eleição é o eleitor. Se a maioria do eleitorado vota bem, ganha a comunidade, ganham todos. Se a maioria do eleitorado vota mal, perdem todos. Então nós vamos perder. Eu tenho esperança. Eu tenho esperança que o voto vai ser melhor. Podemos também deixar de pensar, temos bons candidatos para serem votados. Claro que tem. E temos maus candidatos para serem votados também. Que desonram o mandato. E que vão ser mais votados. Esse aqui é o grande problema. Eu não compactuo, meu querido Marconati, com a tua esperança. Eu acho que
nós vamos repetir os mesmos erros do passado, nós vamos votar errado de novo. E não tenho esperança, Brigadeiro, não tenho esperança de que se mude esse quadro. É, porque nós temos que primeiro mudar o quadro partidário. Sim, eu acho que é o primeiro passo. Outras medidas, né? Esteve na mão da justiça. Exatamente. Foi o grande equívoco. Foi o grande equívoco do Supremo, que parece que dizem eles se arrependem até hoje, que eu não sei, dizem eles que se arrependem até hoje, de não terem, de terem considerado inconstitucional a cláusula de barreira, que agora está de novo para ser aplicada nas próximas. Nessa, não, já nas próximas eleições. Já em 2020. Quer dizer, isso aí é uma depuração. É o primeiro passo para que nós cheguemos àquilo que é a nossa aspiração. É porque os partidos, na verdade, Marco Nath, sabe melhor do que eu, os partidos é que são os grandes eleitores. Porque são os partidos que escolhem os candidatos. Agora, um partido que com todo respeito, escolhe o Tiririca. Por quê? Porque ele é um condutor de votos, um puxador de votos. Talvez porque ele tinha razão, pior que está, não fica. Pior que ficou. Não, porque é um puxador de votos. Isso não é um partido que se possa dizer que tenha consistência. Aliás, nenhum tem consistência de lógica. Então, no momento que nós depurarmos o sistema partidário no Brasil, talvez aí sim, Marquionari, nós tenhamos a possibilidade de melhorar o quadro político. Por quê? Porque os partidos vão ter mais critério para a escolha dos candidatos. Porque o povo não tem esse crivo. Mas Janário, eu tenho. Por que eu estou mais alinhado, certo, com o doutor Marchiotti do que contigo? Pelo seguinte, e também com o Paulo. O que acontece é que criou-se o senso comum, e aí o trabalho da imprensa é fundamental nisso. A imprensa sobre censura? Não, mas... Está permanentemente sob censura, infelizmente. Não, mas olha só, do TRE, do TSE, não, a culpa é de quem faz as leis. A imprensa senta sob censura, vai opinar sobre isso. Mas Paula, eu falo no sentido de dar visibilidade a essas má pessoas. Essas pessoas... Mas visibilidade que eles têm? Mas, Brigadeiro, alcança um número pequeno. O pessoal que fica ouvindo Pablo Britar e assistindo o BBB, assistindo o BBB, esse não vê o que está se passando. Eu não conheço. Nunca vi. Também não. Não, esse pessoal que assiste o Pablo Bittar e que fica assistindo... Será? E que assiste o BBB, esse é um alienado. Esse vota no primeiro cara que aparece. Eu acho, se me permitem, que nós estamos nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Eu acho que nós tivemos, com esse episódio todo, essa enfim, vamos chamar de onda Lava Jato, eu acho que nós tivemos uma certa mudança de pensamento na sociedade em geral. Ah, não, sem dúvida. Mas eu acredito que nós não teremos tempo suficiente nessa eleição para que esse quadro se reverta nesta medida, nessa proporção. Porque o grande problema, e tem toda a razão o Dr. Borges, é também a velha maneira de fazer política. O que acontece? Nós estamos aí, os jornais, a notícia de hoje, esse escândalo da nomeação da ministra do Trabalho. Quer dizer, fica claro, isso parece uma coisa natural. As coisas são feitas no Brasil por acomodação, atendendo tal e qual interesse. Quer dizer, a primeira coisa que ninguém discute é se essa pessoa... Não entro nem no mérito dos últimos vídeos ou áudios, né? Se essa pessoa reuniria condições... Ser qualificada, no mínimo. Qualificada para ser... A biografia dessa senhora é zero em relação a questões de direito do trabalho, de organização do Ministério do Trabalho. Um ministério que já foi ocupado, e aqui sem cores partidárias, por um Almir Pazianotto, por exemplo, com todos os defeitos e críticas que possa ter, mas era um sujeito que entendia. Conhecedor da matéria. Então, pouco importa no Brasil, e esse é um problema sério da política... Quem vai, ou seja, qual a qualificação e o que tem a contribuir àquela pessoa. Agora, enquanto nós tivermos este mesmo ranço, esta mesma prática, nós vivemos uma sociedade que os eleitores não vão atrás dos seus candidatos e questionam quais os planos, o que pensam, que vai fazer o quê. Né? É uma sociedade que se apequenou politicamente. E esse é um processo que, na minha opinião, leva tempo para mudar. Os partidos que colocam à disposição dos eleitores os candidatos, aí que está o grande problema. Coloca quem? Coloca quem? O puxador de voto, o tiririca da vida?
Por favor. Esse aqui é o grande problema. Eu acho que as... demasiado de partidos. Eu estou imaginando que as instituições possam trazer o virtuoso para o panorama eleitoral. Por exemplo, não é possível, num sistema presidencialista ou mesmo parlamentarista, 43 partidos. Claro, não é possível. Isso, não existe 43 ideologias. Nenhuma, aí inventou-se o presidencialismo de coalizão. Não há como governar com 43 partidos. Não, isso não tem nenhuma possibilidade. E se viesse um sistema parlamentarista com 43 partidos, pior, também não daria certo. Aí era crise permanente. Agora, acho que a mudança para um sistema parlamentarista ajudaria o Brasil, porque tiraria o que de pior a América Latina tem legado em política para os seus países, que é o culto à personalidade. As pessoas não estão atrás de uma ideia consistente, ideia de governo. Estão atrás de um pai que me dê carinho, que me dê coisa. O que ele vai me dar? Eu quero que ele me dê. E quando tu abandona essa ideia do culto à personalidade, tu não está mais à procura de um guru, tu está à procura de uma ideia de política, o sistema parlamentarista é o sistema que mais espelha esses países onde seja uma democracia saudável. A exceção dos Estados Unidos, que é um presidencialismo à parte, os países que têm menos turbulência do ponto de vista da sua democracia, das suas instituições, são os sistemas parlamentares de governo. Mas não tentar isso para resolver o problema agora. Isso tem que ser uma coisa pensada um pouco mais longa. E espero que o Brasil tenha a sorte que eu tive, Paulo Sérgio. Eu fui jantar no Barra Shopping no sábado à noite, não desse sábado, no outro sábado. Fui pagar o meu estacionamento e esqueci minha carteira, com todos os meus documentos, cartões de crédito e meu celular em cima da máquina, ali tipo, que tu pagas o... Saí, quando voltei, não estava mais nem a carteira, nem o celular. Uma pessoa apanhou a minha carteira, entregou para o guarda do shopping, já não enxerguei mais a pessoa que entregou a carteira. E fiquei numa dúvida se eu deveria dar uma recompensa para a pessoa do shopping. Ele não aceitou, senão isso é a nossa obrigação. Então, espero que esse exemplo viceje também na prática política. Uma coisa IPTU bonita. IPTU de Viamão 2018, até 28 de fevereiro, desconto de 15% nos juros e multas. Prefeitura de Viamão, juntos somos mais. Quer garantir o cuidado e a segurança de sua família em todos os momentos? Então aproveite a grande oportunidade que a Unimed Porto Alegre preparou para você e adquira o SOS Unimed. Um serviço completo que garante velocidade, eficiência e qualidade em momentos de urgência médica. Tudo com a confiança e a tradição em cuidar que só a Unimed pode oferecer. Para saber mais, ligue o 0800-510-4646. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você, este é o plano. Presidente Carlos Marchionati, volta e meia que se coloca em dúvidas a questão das urnas eletrônicas. Que bela pergunta. A outra se elas também podem ser, sofrer fraudes, e por que, que os Estados Unidos não usam. Só a falta de conhecimento, que é uma cédula eleitoral americana, que é uma verdadeira pesquisa, né? Sim. Ela não tem a objetividade da nossa eleição. A urna eletrônica, ela é segura por uma razão determinante. Ela não está ligada na rede mundial de computadores. Quando a Justiça Eleitoral prepara a urna, coloca lá a programação, quem são os candidatos que vão ser votados, neste momento, os partidos políticos e os candidatos estão acompanhando. Bom, feito isso, e postas as urnas para ir para o dia da votação, a urna, repetindo a propósito, não está ligada na rede mundial de computadores. Ninguém consegue acessar. O hacker não consegue acessar. Não consegue acessar. Não tem como acessar. Bom, o voto do eleitor fica identificado lá eletronicamente. Evidentemente, a pessoa do eleitor não. Bom, o que quer que aconteça lá dentro da urna é reconstituído. Eu costumo dizer, não é com o que acontece dentro da urna que nós temos que nos preocupar, é com o que acontece fora da urna.
Era o que nós estávamos falando antes. Bom, depois, quando se apura o resultado, neste momento, novamente, os partidos políticos e os candidatos estão acompanhando. Eles sabem, eles têm a noção exata da votação que foi feita lá em determinada sessão, eles sabem. Bom, então a urna é indevassável. De fora não tem como acessar nela. Importante que o senhor diga isso, que eu faço a defesa das urnas intransigente. Sim. Sem ter conhecimento técnico. Por que que os Estados Unidos da América do Norte, a nação mais poderosa do mundo, não tem isto? Porque para se ter e trabalhar com a urna eletrônica, é preciso um quadro de servidores habilitados. Eles não têm isso. Remunerados. E ao mesmo tempo, um investimento em... Sendo um americano, é uma verdadeira pesquisa. Eles não têm justiça eleitoral. Não. Começa por aí. O sistema lá é parecido como era aqui no nosso. A justiça eleitoral não tinha um quadro próprio de servidores. Tinha no tribunal eleitoral um número limitado. Como é que se faziam as eleições? O escrivão da justiça comum, o servidor emprestado pela prefeitura, era quem fazia as eleições. E lá são os próprios partidos... E as despesas pagas pelas prefeituras. Marconati, e lá nos Estados Unidos são os próprios partidos que ajudam a compor as mesas eleitorais. Então, os próprios partidos. O sistema... Ele é completamente diferente do sistema. Mas é uma pergunta muito pertinente, que existe esse zoom, que é o sistema venezuelano, não tem. Existe essa suspeita. Agora, está em voga. A urna não está na rede mundial de computadores. Mas dizem que esse sistema foi venezuelanos, etc. Já aquela ligação. Uma curiosidade. Estou dizendo que é certo ou errado. Estou dizendo como que é que esse dado é repassado para Brasília? Sim, isso se faz pelas linhas, as infovias, né? Sim, se faz pela rede. Pela rede. Mas isso, a partir deste momento em que o resultado, os partidos políticos estão acompanhando. Se houver diferença na soma, vai se mandar 48 mil, chegar lá 40, 52, quer dizer, não tem como. Os boletins, cada urna tem o seu boletim. Cada urna tem o seu... É só checar urna por urna que resolve. Mas não há esse cheque. Né? Eu vou dizer o que um conhecimento técnico. Então é o seguinte, eu fui, o nosso doutor Marchiotti não sabe, alguns sabem, eu fui chefe do Centro de Inteligência da Aeronáutica. E uma das coisas mais importantes que nós fazíamos era justamente a batalha, porque é uma batalha diária, né? Justamente nessa área de TI. E nós temos um grupo maravilhoso nessa área, e o meu conhecimento é o seguinte... Todo sistema de TI, ele é vulnerável. Qualquer um deles. Uns mais, outros menos. Mas ninguém pode chegar e dizer assim, este é inviolável. Ele tem um grande... Tanto que o próprio sistema da aeronáutica já foi invadido. Né? Então, o do exército também. Então, não se trata disso. O Pentágono toda hora se tenta lá entrar, volta e meia se consegue algum tipo de entrada lá. O problema é que essas programações, elas podem ter, e principalmente na hora da transmissão, porque ninguém vai checar urna por urna. Não há condição disso. Porque não, os partidos chegam, eles têm esses casos de partido. Mas não há. Brigadeiro? Cada urna tem um fiscal do partido e ele leva a fita que a máquina extrai, que se extrai da fita. O brigadeiro está fazendo os de advogado. Da votação de todos. Eu quero ser convencido. O que diz o desembargador é o seguinte: a urna é absolutamente inviolável.
A urna. E o resultado é acompanhado. E o resultado dela é acompanhado pelos partidos. Em tempo real. Exatamente. Quer dizer, então, se houver alguma fraude no sistema de transmissão... Dos partidos fiscalizem. E para isso não precisa nem impressão do voto. É porque o meu conhecimento técnico, até por obrigação na época, era buscar encontrar a brecha. É. Mas com relação à urna não há a menor possibilidade, porque ela não está ligada à às redes. A urna não está. Então, mas a urna tem uma programação que é feita por quem? Pelos servidores do Poder Judiciário. E quando a urna pela está lá... Pela programação da Smart Match. Não. Quando? Pelo programador. Quem é que faz a programação? Mas isso tudo é acompanhado, Eu sei. Eu estou tentando... Tchê, olha só. Fumaça, odor, fantasmas e sexto sentido. Esse era o meu trabalho na inteligência. Ou seja, eu tinha a obrigação de desconfiar de tudo. Uhum. Certo? E hoje, tu sabes, eu sou um pré-candidato. Certo? Então, se eu sou um pré-candidato, eu quero saber se na hora que votarem ou não votarem no meu nome, eu quero saber se aquilo ali realmente será. Mas tu nem te concorda, está gostando. Não, tio. Gremelos está lançando mais uma edição da Operação Verão com Saúde. O objetivo é avaliar as condições do trabalho médico e do atendimento à população durante o veraneio. Equipes de fiscalização estarão vistoriando unidades de saúde das praias e o serviço de socorro nas estradas que levam ao nosso litoral. Cremers, estado de alerta pela saúde. Ele está em estado de alerta pelos hackers aí. Vinhos e espumantes, como o Nestor gosta, para todas as estações. Você encontra na Vinhos do Mundo, que foi eleita a melhor loja de vinhos de 2017. Lá você encontra os melhores vinhos espumantes produzidos ao redor do mundo. São mais de 1000 rótulos para você escolher. Conheça as lojas da Cristóvão Colombo, 1493, da Lipe César, 203 e da Getúlio Vargas, 1135. Com o consórcio de imóveis da Unicred, você consegue o conforto que a sua vida pessoal e profissional merece. Cartas a partir de R$ 63 mil, com até 200 meses para pagar e possibilidade de ser contemplado por sorteio. Os lances livres ou fixos estão à sua disposição se você entrar no consórcio Unicred. Conquiste um novo espaço para o seu lar ou empresa, sem juros, e saiba mais com o seu gerente de relacionamento da Unicred. Unicred, mais valor para você. A Marque Mais, eu quero fazer aqui uma mensagem ao meu amigo Silvio Balverdu, que saiu numa posição excelente como diretor de marketing da... Ele foi da CTMR, lá em Pelotas, veio para a CRT, depois foi para a Oi e deixou tudo para ser dono de agência de publicidade. É um grande publicitário. Ela está completando 10 anos e atendendo o mercado de Pelotas, de Porto Alegre, Rio Grande e Florianópolis. O Silvio Balverdu, que está aí desenvolvendo marcas importantíssimas ao lado de seus filhos, o Ramon e o Thomas. Criatividade e comprometimento com um envolvimento especial em marketing. E ele é um homem apaixonado por ideias que causam resultados altamente positivos para os clientes. A Marque Mais está com o meu amigo Silvio Balverdu. Quero sublinhar isso, que já foi presidente do Brasil de Pelotas, hein? É o Silvio Balverdu, que, como já disse, atuou no marketing de grandes empresas do Rio Grande do Sul, está aí desenvolvendo marcas importantíssimas, como é o caso da Zezé, como é o caso da Partage Shopping de Rio Grande, como é o caso da Gala Renault, da Gala Hyundai, da Unimed Pelotas, da Ecosul Pedágio, da Escola Mário Quintana, Escola Exemplar lá de Pelotas e o Diário Popular, entre outros. Parabéns, Silvio Balverdu, pelos 10 anos da Marque Mais. E vamos agora ao quadro de saúde com a doutora Raquel Campani, que vai, tenho certeza aqui, provocar o silenciar de todos. A doutora Raquel Silêncio Campani é da equipe do doutor Gilberto Schwartzmann, que é o nosso PhD em Oncologia. É o nosso PhD em Oncologia, titular do Clínica, do Ernesto Dornelles. Ele é o sócio fundador do Instituto Oncológico Kaplan, mais jovem membro da Academia Brasileira de Medicina, presidente da Sul Rio-Grandense e... hoje, presidente da Bienal do Mercosul. E dessa equipe, do doutor Gilberto Schwartzmann, vem a doutora Raquel Campani. Fale, doutora Raquel.
Boa noite, eu sou a doutora Raquel Campani, médica oncologista do Instituto de Oncologia Kaplan, e hoje vou falar do One Day Diagnosis, que consiste no diagnóstico de lesões de mama em um dia. A demora no diagnóstico é uma causa de grande sofrimento para as pacientes e também pode ser um fator de piora no resultado do tratamento. Pensando nisso, o Instituto de Oncologia Kaplan desenvolveu uma estratégia pioneira no Brasil, mas já validada em centros no exterior, como o Princess Margaret em Toronto e o Gustave Roussy em Paris. Através da combinação de talentos e esforços de especialistas como mastologistas, radiologistas, patologistas e oncologistas, ofereceremos a elucidação diagnóstica de lesões mamárias em até um dia, na grande maioria dos casos. Assim, podemos aliviar a angústia da espera dos resultados e planejar com brevidade o tratamento de quem precisa. Este é o nosso compromisso. Boa noite. Obrigado, doutora Raquel. Desembargador insiste, se não confia, não entra. Agora, a pior solução chegou a ser ensaiada foi de imprimir o voto. Porque isso nós voltaríamos ao tempo do voto a cabeça. Claro. Chegar no meu trabalho, eu votei em quem? Votou no fulano? Claro. Ah, então... Claro. Isso era a pior solução. Olha aqui, nós sempre falamos que o nosso país está sempre atrasado em tudo. Tecnologia, em tudo. O Brasil é um país atrasado. Quando nós conseguimos dar um passo à frente em tecnologia, à frente de países como os Estados Unidos, como as principais potências do mundo, como a Alemanha, a Inglaterra, aí entra em desconfiança. Quer dizer, não dá. Mas você está admirado por quê? Aqui em Porto Alegre está na comissão. Está na comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa o seguinte: tem um dispositivo da Constituição aqui do nosso Estado do Rio Grande do Sul que diz que para a venda de companhias estatais precisa haver um plebiscito. Isso foi esculpido na Constituição gaúcha pelos parlamentares. Agora está passando na comissão para saber se é constitucional. Não, e tem outra coisa. Mas olha aqui. Estão de brincadeira. E tem outra coisa. Já pediram vista seis vezes, já tiraram. Eu não me recordo não sei há quantos anos, embargador, nós estamos informatizados, mas há vários anos. 20 anos. 20 anos. Eu não me recordo de uma denúncia séria a respeito de fraude eleitoral, uma denúncia consistente. Não me recordo disso. Só tem. Agora nós temos um episódio aí desse gado embarcado aqui no porto. Gado que ia para a Turquia. Bem, já foi. Isso é um problema ético, econômico e também jurídico. Ético por quê? Porque o bem-estar animal, certificação de origem, todas essas questões hoje preocupam o consumidor e preocupam quem trabalha com qualquer setor. Jamais você vai querer colocar um produto no mercado que seja objeto de tortura física, que tenha sido compulsado de forma errônea, né? O exportador, isso por parte do produtor, do pecuarista, o exportador que está levando esses animais para a Turquia, que gastou para comprar 25 mil animais, que paga, é uma questão econômica, que aqui nos pagam R$5, eles pagam R$6,50, ajuda a equilibrar aqui o mercado, também não vai querer levar 25 mil animais esgualepados ou morrer metade pelo caminho. Então, óbvio que vai tratar de dotar a embarcação de algum conforto. Esses embarques foram todos feitos com o controle do Ministério da Agricultura, com o setor competente, acompanhando para ver como se desenvolvia de forma correta. Lá no navio, esses animais ficaram embarcados, aí retardaram 3 dias a viagem, e aí sim, os animais viajam melhor que as pessoas que viajam em coletivos aqui nas nossas zonas urbanas das grandes cidades brasileiras. E que determinados aviões... Quando está para sair, se retarda essa saída. Isto sim é ruim, porque o animal está confinado, mesmo que num navio. Seria como um caminhão de carga ficar estacionado em algum lugar. Ah. Então, quer dizer, é uma coisa que foge ao bom senso. Então, vamos dizer assim, as decisões jurídicas que devem ser obedecidas, eu não prego a desobediência civil, como está em voga nos dias de hoje, não é? Mas uma decisão pode ser criticada. Se alguém está preocupado com essa questão, fizesse o que já fez a Farsul. Nós mandamos uma pessoa acompanhar uma viagem até o seu destino do Brasil até a Turquia, para ver para onde seus animais, como iam, que condições. Então acompanha esses animais para ver se o bem-estar animal está sendo atendido. Não, se trancou esses animais durante 3 dias numa guerra de liminares, criou-se uma insegurança jurídica, e aí estavam os ativistas, os veganos, dizendo meus bebês que vão embora, os bebês que vão... Quer dizer, o Brasil é uma loucura. Não, vanguarda. Não é um país para principiantes, já dizia alguém na década de 60. Isso fica dando por não conta. Não é um país para principiantes. Por conta do que eu tenho criticado, até passei pelo tribunal, do proativismo... Ativismo judicial. Judiciário, né? Do proativismo judiciário. Isso aí é uma coisa muito perigosa.
Não, Marconati. Tem saído bons livros sobre essa matéria, muito interessante. É, o próprio fascinante judiciário, até. O judiciário não pode se meter em tanta coisa assim como se mas mete. Mas não adianta, a sociedade demanda o judiciário, que o judiciário não, não pode demanda, dizer, não. Mas o judiciário não pode dizer. Pode, não pode declinar. Pode dizer, não, para aí um momentinho, isso aí não é questão. Não admira a competência. Aí depende do juiz, né? Pois sempre depende tá. Sempre, claro que vai sempre depender. Mas é que tem essa cultura do proativismo judiciário, a começar pelo Supremo. Mas uma questão que eu quero que foi levantada pelo doutor Papaléu. Ah, Cristiane Brasil, que já teve no programa 3 vezes aqui, eu gostaria de saber se ela assumisse, ou assumir ainda que pode, né? Tudo é possível, o Ministério do Trabalho, que realmente a gente concorda, é um crime, né? A República completamente perdida, a gente devia usar o serviço de inteligência, devia usar o general Antigói lá para saber dos problemas dela. Você tem que demandar. Ela se assumisse o ministério, ela seria candidata, ela sairia para ser candidata, ia ficar poucos meses no ministério? Sim. Mas, sabe, então isso é uma palhaçada. Não é palhaçada, isso é a véspera da votação da emenda da Previdência. Só isso. É só isso, Paulo. Só serve para pegar os votos do PT. Só serve para isso. E veja bem, o Ministério do Trabalho está aí sem titular há um mês. Há 2 meses e está muito bem, obrigado. Não se viu nenhum caos nas relações de trabalho e o desembargador Papaléu está aí, que está na Justiça do Trabalho. Aconteceu alguma coisa? Pelo contrário, eu acho que até que não aconteceu e nem deve acontecer. É, eu acho, em relação a isso, como já disse antes, da questão da formação, a opinião é pessoal. Não me impressiona muito esta questão, que foi a primeira levantada contra essa senhora, de ter reclamatória trabalhista e parece que fez acordo nas duas, enfim. Até porque havia na década de 70, não assinar carteira do funcionário. Quando lançaram o carro álcool, era o mesmo slogan, reclamatória trabalhista. Um dia você ainda vai ter uma, era que nem o carro álcool, né? É. Quer dizer, ninguém de nós aqui está livre de uma ação trabalhista, né? Especialmente com a legislação passada, onde não havia obrigatoriedade de se pagar custas. O advogado do autor, o próprio reclamante, não era penalizado com custas. Em razão de uma tentativa. Então, este fato não me parece. Agora, me impressiona é a falta de decoro, o despreparo, a falta. Acontecimentos posteriores. Aí fica chato. E depois o pior agora veio essa denúncia, se não nevera é bene trovata, de que ela estaria vinculada ao tráfico. Ela e os veitas. Exatamente, estaria vinculada ao tráfico. Não ela pessoalmente, porque ela não era candidata, mas ela era um cunhado dela que comprou uma comunidade, pagou uma comunidade para poder ter a exclusividade de acesso à comunidade. Mas remanesce nesse assunto a questão do Supremo, né? O Supremo faria um bem para o Supremo parar de televisionar as sessões do Supremo. Ah, eu também acho. Seria um isso aí eu concordo. Remédio. O televisionamento dos julgamentos do Supremo, para usar uma expressão bem popularesca, assim, esculhambou com o tribunal. E nós agora temos a figura já no Supremo, em plena ação, né? A figura do ministro do Supremo, senador da República. Tem as duas funções, ele é ministro e senador. É o caso do ministro Gilmar Mendes. Ele é ministro e ele atua politicamente, fortemente. É, mas o pior de tudo isso... Essa figura que eu digo sob minha responsabilidade. E as questões dos ministérios é o seguinte, um governo como do Michel Temer, do atual presidente da República, que vem de uma situação muito traumática do impeachment, deveria ter ministros assim, sob os quais não pairasse a menor dúvida quanto Itamar. A sua competência, quanto a sua, como o Itamar. O Itamar chegou ao paroxismo de o melhor amigo dele, o Henrique Ergrives, se afastou para depois ser inocentado, voltou. Exatamente. Então, ele fez um ministério de notáveis pessoas sobre os quais não havia nenhuma dúvida quanto à sua competência para cada área específica. Aí o sujeito já vem numa situação extremamente complexa, difícil, enfim, e aí coloca o ministro... Bom, olha o que diz o notório Jorge Lisboa Grouser, lá de Erechim. Período eleitoral, grande momento do cidadão. Selecionar tarefa essencial. Quem vende o voto amanhã será vendido pelo candidato. O processo de higienização em curso ajudará muito no processo eleitoral. Tem um processo de higienização, mas... eu não acredito que esse voto... Que a justiça... vai ter uma pequena melhora, mas se nós estamos achando que vai ter uma renovação completa da nossa Assembleia... Deixa eu só dar um... Eu estou advogando na justiça eleitoral também. A justiça eleitoral, o juiz eleitoral,
como todo juiz, ele é inerme e inerte. Ele só é provocado. Né? E quando provocado, pelo menos eu falo pela Justiça do Rio Grande do Sul. Meu querido amigo Marquionati, e eu tenho lá atuado no Tribunal Eleitoral, na Justiça de Primeiro Eleitoral, no primeiro grau. Bom, o Tribunal do Rio Grande do Sul, o Tribunal Eleitoral, tem feito efetivamente essa depuração, sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. Ele tem feito essa depuração, na medida em que provocado. Também não pode, né, de ofício, fazer isso aqui. O problema, voltando à questão do Supremo, o problema do Supremo são dois. Primeiro é essa exposição midiática, né, que eles ficam lá trocando figurinhas. E segundo é que eles romperam o princípio do colegiado. Nós temos 11 Supremos. Porque um decide por um lado, o outro decide por outro, e com essas liminares que vieram em nome da celeridade, mas que, na verdade, acabaram com o princípio do colegiado e resultaram numa insegurança jurídica. Vamos deixar o falar? O brutal, não, mas eu... Está toda hora do programa aqui, agora eu pego o bastão e não quer que eu fique quieto, então, tá? Tá, não falo mais. Não, pode falar. Não falo mais. Não, essa questão da higienização agora... Isso é censura. Olha aqui, ó. Olha aqui, censura aqui. Olha o Nestor aqui. A Carolina de Gravataí respondendo. Eu assisto BBB e ouço Pablo Vittar. E não sou alienada. Vejo notícias, leio tudo e assisto o programa de vocês. Estou bem ciente de tudo que se passa no país. Ainda eu não falei sobre isso. Ainda eu falei. Eu falei. Ah, então tá. Eu falei. Não, mas tudo bem. Tudo bem que eu não posso ter para ti. Eu não estou criticando quem assiste o Pablo Vittar e o BBB. Estou dizendo que não pode só o Pablo Vittar e o BBB. Que eu, não, agora, eu apenas disse que eu não conheço a arte, a música do Pablo Vittar, porque não é o meu gênero. Se ela se informa com o programa... Eu respeito, cada um gosta. Ótimo, melhor para ela. Eu nunca vi nada do Pablo Vittar, não sei. Nem sei se deve. Eu vi uma foto dele em passant. Não é o meu gênero, eu sou ainda um tempo antigo. Eu gosto de João de Almeida Neto interpretando o Nelson Gonçalves. Nelson Gonçalves. Tango do Meretriz. Essa questão da higienização, eu acho que é importante isso aí. Sim. Como trabalhar isso? E foi o que eu lhe perguntei antes. Uhum. Existe uma maneira de fazer uma campanha nesse sentido, liderada pelo TSE e compartilhada com os TREs e a imprensa unida? Eu acho que toda a sociedade devia se unir para isso. Isso tem ocorrido. Por exemplo, nas últimas... E chega às pessoas que têm que chegar? Sim. Chega às massas? Sim. Nas eleições municipais, por exemplo, houve muito registro de candidatura. Impugnado. Vereadores e prefeitos impugnados. Exatamente. E candidaturas caçadas, mandatos caçados, inclusive. Caçadas, teve. Nem tudo chega ao conhecimento da Justiça Eleitoral. Nem tudo chega. Agora, quando chega e o assunto fica nas mãos das autoridades policiais que estão experimentadas para isso, o Ministério Público Eleitoral, preparado para isso, o juiz eleitoral e depois o tribunal, em caso de recurso, as penalidades eleitorais, Sérgio, são pesadas. Seja em termos de multa, claro, tem multas pequenas, mas quando o fato é mais grave, as multas são terríveis. E a impugnação da candidatura ou até mesmo a perda do mandato. E o crime então, eleitoral também. E o crime eleitoral. Eu gosto isso de acompanhar acontece. O otimismo do. Eu gosto de me servir as pessoas muito, porque eu sempre imaginei que se eu colocasse uma fábrica de chapéu, começasse a ser gente sem cabeça. Então, eu fico preocupado pelo seguinte: no Brasil, esse grau de corrupção que a própria Lava Jato está desnudando, aconteceu também em outros países, não nesse grau, para discutir em maior grau, menor. Agora, o Brasil é o único país que tem fã-clube de corrupto. É o único país. Porque aqui as pessoas fazem questão fechada, é uma questão de fé, é uma questão religiosa. Então, para você entender assim, o candidato teu fez... Eu digo, então tá, ele vai sofrer as penalidades. Não, meu candidato não fez nada, meu candidato... Seja, estou falando aqui, seja PSDB, seja PT, é uma questão religiosa. Então, isto me assusta, porque as pessoas têm uma dificuldade de abrir mão das suas utopias e dizer assim, errei, realmente escolhi um mau candidato. Não é o que eu imaginava, as pessoas preferem persistir votando
em pessoas que estão envolvidas em irregularidades, razão é outra, até a medula, e não conseguem virar essa página. Eu acho que não errou. Não, a razão é outra, é que vislumbra lá, aqui ou lá, a promessa de um benefício qualquer, de qualquer ordem. Esse aqui é o problema, não é o voto, não é o voto consciente, não é o meu não, voto. Boa noite, desembargador Genaro. Generalizar, como o senhor generalizou, é ser radical. Assisto o Big Brother e tenho plenas condições de debater política com o senhor em qualquer grau. Observação, não são de nenhum partido, Benhur. Eu não sei se é o treinador do Cruzeiro ou Benhur, o delegado Benhur. Mas a questão aqui, eu não vou... Que bom. Não tenho procuração do Dr. Borges, mas a questão é a seguinte, este BBB, que resiste, não sei em que edição está, 17ª, 20ª, que é um fenômeno, é um programa de péssimo gosto, mas tem pessoas que gostam disso. Exatamente. O que nós vamos fazer? Assim como o Pablo Vittar, este é sob o ponto de vista musical, já tive péssimo. Oportunidade desafinado, de... Desafinado, tudo. É o que há de pior. Que é uma bosta. Sem entrar no mérito da preferência sexual, não é nada disso. Não tô a verdade é que tanto, a televisão brasileira como a música brasileira estão em declínio. Exatamente. Eu digo em termos de programa. Paulo Sérgio, tu tens o único programa de debates... no Rio Grande do Sul, que é possível assistir. E declínio de costumes. Declínio de costumes, que é o pior. Declínio de costumes e de moralidade. Sim, e as coisas que são divertidas, o senso comum judaico-cristão, certo? Que nós tínhamos há 50, 60 anos atrás, ele foi justamente sistematicamente atacado. Desembargador, justamente para que este nível baixasse e hoje qualquer coisa pudesse ser aceita dentro do senso comum. Entendeu? Então é a família, a honestidade, exato. Entendeu? Tudo. Só uma coisa mais simples: toda pessoa que assumiu cargos públicos, aconteceu com o Papaléu, com o desembargador Marquionais, com o desembargador Genaro, quando tu assumes, tu jura respeitar a Constituição. Isso é de praxe de todos os que ocuparam cargos públicos de relevo. Um senador da República, um legislador, assume um microfone e prega a desobediência civil. Num país decente, ele está cassado. Está preso. Uma pessoa, que jurou respeitar a Constituição. Um que não jurasse já teria... Agora, alguém que jurasse... Está cassado, acabou. Tem que ser afastado liminarmente. Dois senadores, um senador e uma senadora. Está afastado. Aí, agora o sujeito vai... Agora pessoas intelectualizadas, importantes. Aí se passou esse julgamento aqui do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Pode-se concordar, os desembargadores fundamentaram os seus votos. De forma a saciedade. Não houve ponto que eles não tivessem... Pode, é possível que a sociedade goste. Não é o meu entendimento, eu acho que... Eu não queria que isso pessoas... Há um cartel de juízes. Aí vem aqui um australiano imbecil, um idiota, dizer, veja só, os advogados ficaram mudos. Eram os juízes nos seus bancos confortáveis e a população caminhando pelas... para um pouquinho, mas não despreza a minha inteligência. Vamos ao ponto final, com FCDL, Gimo, FCDL. Ponto final. Ponto final. Oferecimento Produtos Gimo. Qualidade comprovada. FCDL apresenta Q-Comércio, o maior e mais completo programa de qualificação e gestão de empresas. Doutor Emílio Papaléuzinho, seu ponto final. Bem, Paulo Sérgio, eu renovo a satisfação do teu convite, de atender teu convite com muita honra, e especialmente pelo aprendizado que tive hoje aqui com todos os colegas de mesa. E faço votos que a sociedade brasileira tenha um olhar diferente para o que está acontecendo. Procurem... examinar todos os pontos que permeiam determinada questão. Aqui se falou em coisas importantíssimas sobre ativismo judicial, sobre descumprimentos da ordem civil, e acho que a sociedade tem que parar um pouco para examinar exatamente quem está protagonizando esse tipo de problema, que faz com que, em última análise, o cidadão brasileiro fique cada vez mais à mercê de maus políticos, de maus empresários, de maus juízes, por que não dizer, e de uma sociedade que está, de certa forma, sentindo, como diria o Zé Ramalho, a ferrugem lhe comer.
Então, preste atenção e procure, cidadão brasileiro, se informar e questionar especialmente o seu candidato, o seu provável eleito na próxima eleição, no próximo pleito, sobre o que pensa sobre tal e qual determinado assunto. Só assim nós faremos uma política, já que esse foi o tema preponderante do programa, nós faremos uma política que vale a pena ser feita e que trará, finalmente, o bem comum a todos. Doutor Reich, seu ponto final. Eu quero só cumprimentar o presidente Zé Glauber Duro, que assumiu a presidência do Tribunal de Justiça, o deputado Marlon Santos, que assume a presidência da Assembleia Legislativa num momento crucial para o Rio Grande do Sul, discussões muito importantes para os nossos destinos, e também o coronel Mendes, o juiz militar, que hoje assumiu a presidência daquele, e a Júlio também, daquele órgão. E também a nossa presidente da Júris, que assume para um novo biênio. Agradecer a oportunidade para vocês de poder ter compartilhado esse programa com pessoas com tão vasto conhecimento e aos telespectadores que nos prestigiaram. Raul José Ferreira Dias, nosso brigadeiro. Não, o Paulo tem que ter mais fé, brigadeiro. Não, eu fé eu tenho. Fé eu tenho. Fé demais. Não, mas eu tenho realmente muito carinho, Paulo, principalmente pelas pessoas que têm me acompanhado através da página do Facebook, Brigadeiro Dias. Eu tenho recebido muitas mensagens. E eu queria, Paulo, agradecer principalmente a três pessoas que têm sido bastante interativas nessa página, que é a senhora Polônia Fava, de Passo Fundo, o amigo Leonardo Pompermaia, de Bento Gonçalves, e a Cris Lapuente, que é aqui de Porto Alegre, dali da Federação Gaúcha de Futebol. Porque são pessoas que a gente vai discutindo e enriquece toda essa minha atividade nova, certo? E agradecer principalmente ao doutor Marchionati, certo? Pela oportunidade do conhecimento. Eu fiquei forçando um pouquinho a barra aqui, para ver se, porque eu preciso realmente, e o telespectador principalmente, precisa ser convencido de que o processo realmente tem validade para as novas eleições. Eu acho que tem alguma coisa que nós temos que nos orgulhar no Brasil da justiça eleitoral e do processo eleitoral brasileiro. Com certeza. Genaro Baroni Borges. Voltando um pouco ao tema que foi tratado pela Rama, passando a questão do julgamento TRF4. Eu preciso dizer aos telespectadores com absoluta convicção. Eu assisti todo o julgamento, perdi um dia de praia em Camboriú para assistir um dia. Imagina o que me custou isso. Para assistir. Mas não perdeu a cor, não. Não. O bronze não perdi. Mas a televisão agora, ficou na sombra e o corpo no sol. Isso é um bronze artificial. Eu fiquei o dia inteiro e botei luzes para ficar assistindo a televisão. Para dizer o seguinte, para encurtar, o julgamento do TRF4 foi absolutamente técnico. E ele tratou do processo como se fosse de um crime comum como qualquer outro. Não deu conotação nenhuma de política ideológica, como estão dando esses petralha por aí. O julgamento foi rigorosamente técnico e tratou o Lula como um réu. Que ele é um criminoso qualquer. Sem espetacularização. Essa direita que é luz. Desembargador Carlos Gil Marchionati, presidente do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Sul. Esse é o ponto final. Paulo Sérgio, me sinto muito honrado do convite e, em nome da Justiça Eleitoral, do Tribunal Eleitoral, dos servidores eleitorais, dos juízes eleitorais do interior e dos servidores do interior, em nome de todos, agradeço a atenção e agradeço também este diálogo extraordinário entre todos nós, o Brigadeiro, o Nestor, o Papaléu e o Genaro, e dizer ao nosso eleitor, é um ano para o eleitor mudar o destino do país. Tudo bem. Depende apenas do eleitor. Ah. Olha, o senhor, obrigado. O senhor vai levar aqui os nossos repelentes, tem para baby, tem para as mulheres. Agora tem esse aqui, o repelente inseto com proteção solar, que muito faltou obrigado. Lá para o Genaro lá em Camboriú. Mas aqui está, da nossa Lifar, do grupo de Med Lifar,
do Júlio Motinha aqui. Vivas altas. Muito obrigado. Para o senhor aqui. Muito obrigado. Tem para a família toda aí. Muito obrigado. Homens, mulheres, crianças e ainda tem o repelente, que é inédito, né? O repelente com bronzeador. Espetacular. Em tempos de zika tem que usar. Em tempos de zika tem que usar. Três verões, o senhor está protegendo. O jogador já um repelente de petralha. Fez? Sim, exatamente. Não tem. Aniversário sábado, né? Cátia Abreu, tua amiga, Cátia Abreu. Ah, minha. Gloriosa, presidente, melhor presidente que você tem. Esconde a carteira. O almirante Luiz Humberto de Mendonça, de aniversário também. A desembargadora Brígida Joaquim Charão Barcelos. Olha aí. Tribunal. Procurador de Justiça Antônio Carlos Avelar Bastos, nosso companheiro. Nossa, Bastinho. A Fernanda Melchiona, de aniversário também, no, na última sexta. O Celso Schroeder, a Roberta Telecheia, entre tantos. Depois... No sábado, quem é que estava de aniversário? Celso de Santo Ângelo. Schroeder. Schroeder, A candidata a senadora do qual o Conselho Suplente não está aí? O almirante Vilmar Terroso Freitas, a Soraya Hanna, nossa querida colega jornalista, o Ermi Fernandes, um time aqui de aniversariantes. O Edir Oliveira, ex-prefeito, tanta gente boa de aniversário, que eu estou pincelando alguns aqui. É, no domingo, Garibaldi Alves, filho de aniversário, nosso senador, Fernanda de Medeiros Maisonave, Sérgio Kaminski, e tantos outros aqui, né? Também o Clóvis Magalhães e o Enio Roberto Calvo. Grande amigo. Unificado. Esses são os que fizeram festa, Paulo Sérgio. E hoje... Garibaldi Alves, pai da Anitta. Deputado federal Elvino Bongás, a Miriam Belchior, nossa colega jornalista, Mercedes Rodrigues. Mercedes Maisonave Rodrigues. Continua na política ainda, né? O professor. É, o Ayrton Michels, de aniversário. Também, abraço. Foi secretário de segurança. O Idenir Sequim, que eu liguei, um abração do Idenir. E o ex-chefe de gabinete do Tarso Genro, Vinícius Vufo. Né? Série de aniversariantes aí, parabéns a todos. Quero agradecer a presença do Dr. Emílio Papaleuzinho, nosso desembargador do trabalho. Do TRT, nosso Nestor Rain, nosso Brigadeiro Dias, Genaro Baroni Borges. Que cor, hein, Genaro? Os caras acharam que estavam esquiando, rapaz. Estavam aqui em Camboriú. Isso aí eu vou fazer agora como fazia o Onassis. O Onassis disse que no inverno tu tinha que ir para uma estação de verão para tu chegar bronzeado lá em Davos. Né? E depois fazia exatamente o contrário. É o que eu estou fazendo. Eu estou esperando agora o inverno para chegar bronzeado aqui em Porto Alegre. O senhor é italiano da Calábria, lá do sul da Itália. Tem um pouco árabe lá aí, né? O senhor não foi à praia ainda. Não. Tem que trabalhar. Alguém tem que trabalhar, tia. Parabéns. Não teve recesso. Teve, mas aí eu aproveitei o recesso para fazer alguma coisa que precisava fazer. Tribunal não tem recesso. Começando a trabalhar com os preparativos da eleição, né? Perfeito. A logística é imensa. É verdade. Paulo Sérgio, o recesso do tribunal é para colocar o serviço em dia. É verdade. Concorda, meu desembargador? O senhor tem toda a razão. Recesso do tribunal... E férias de desembargador é para colocar o serviço em dia. Pelo menos no meu tribunal, no tribunal dele. É verdade. Isso é a grande verdade. E longo silêncio fez. Hein? Mas se fez silêncio, porque talvez não saibam disso. Mas é preciso que seja dito. Não, e há uma certa... A população está com certo ranço do judiciário. Exatamente, né? Mas é preciso dizer isso. Agora, claro, é que tem que analisar caso a caso. É evidente que... Não, tem juiz que não trabalha. Enfim, tem que ver caso a caso. Qualquer profissão tem jeito. Como tem jornalista que ganha e não trabalha. É verdade. Tem também. Isso aí é próprio. Tem brigadeiro que não voa. É da natureza, exatamente. Pois é, Paulo. Pois eu fui até o final. Mas ele está alçando voos mais altos, né? É verdade. Ele está alçando voos mais altos. Talvez mais do que no F5, hein? Mas tem que confiar mais nas instituições. Talvez o voo mais alto que no F5. Eu confio nas instituições, eu preciso é ter... É uma palavra do desembargador Macchionati. Eu senti que mudasse a sua opinião. Bom, eu infelizmente não consegui atender a... Já me passou. A demanda. Meio tarde que o programa, a demanda aqui tem mais de 300 WhatsApps aqui em meio. Isso mostra. Infelizmente, olha aqui, é uma loucura. O que é esse programa? Mostra o que é esse programa. Aliás, o Papaléu disse. Pode ter certeza, Paulo Sérgio, que o desgaste do judiciário, as transmissões de TV do Supremo Tribunal Federal, tem contribuído imensamente. As transmissões das sessões do Supremo Tribunal Federal têm contribuído com grande intensidade para o desprestígio que momentaneamente passa
o Poder Judiciário, é só analisar. O Supremo é dividido ele em dois momentos, antes e depois da televisão. Não, e é só analisar o que era o prestígio do Judiciário antes do televisionamento do Supremo e depois do televisionamento do Supremo. Exatamente. O senhor concorda com isso? É, dá para pensar, né? Não, a transparência é algo bom. Claro. Agora, a espetacularização. A brilhatura. Ali na transparência, a espetacularização. Então, e às vezes, a Suprema Corte Norte-Americana, que é o tribunal mais famoso do mundo, as sessões são completamente diferentes. É que a impressão que eu tenho é que parece que o público fica aguardando. Não a discussão, e diga-se passagem, um pouco pernóstica a discussão, né? Para o cidadão comum é terrível. Mas parece que fica aguardando a briga entre o Gilmar Mendes, o ministro Barroso. Ali é só a brilhatura, né? Mas vem cá, a transparência do Poder Judiciário, a transparência do Poder Judiciário, ela se estabelece entre as partes. O ministro Lewandowski está tranquilo, está quieto agora, hein? O colegiado pode ser discordante, mas tem que ser harmônico. Não, não, exatamente. Ninguém não consegue julgar em colegiado com uma guerra. É que o problema é exatamente isso que eu disse. O Supremo rompeu o princípio do colegiado. Obrigado, Leonardo. Assim estamos encerrando o nosso Pampa Debate de hoje. Você vai ficar agora com as principais notícias do dia da sua região, com os apresentadores locais do Jornal da Pampa. Retornaremos amanhã com mais um Pampa Debates. Até lá. Pampa Debates. Oferecimento GBOX Previdência e Seguro de Pessoas. A proteção certa para sua família. Unimed Porto Alegre. Cuidar de você. Esse é o plano. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. E Banrisul. O grande banco do Sul.